Oi pessoal, boa tarde, todo mundo bem, todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, hoje eu vim aqui mostrar para vocês mais um milagre que aconteceu aqui. Toda vez que nasce um bezerrinho aqui é um milagre nosso para nós, né? É bênção de Deus. E hoje é, o pessoal sempre procura pela Vitória, né? A Vitória pariu, agora já não é mais... Ela pariu, deu à luz a uma bezerrinha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês ela aqui. Só um momentinho que eu vou mostrar agora. Olha só. Olha aí, pessoal, ela. Tá vendo? Pessoal, vocês perguntando pela Vitória. Olha ela aí, ó. E agora eu vou mostrar, gente, a bezerrinha dela, tá? A bezerrinha que ela pariu, tá? Eu vou mostrar pra vocês. E vocês vão ver que gracinha que é ela. Olha ali. Olha só, gente. Tá vendo? É uma bezerrinha. E ela tá suja aqui no cupim. Vem cá, neném, vem cá, vem cá. Vem cá, neném, deixa de braveza, rapaz. Deixa de braveza. Ó, pera aí. Pera, mochona. Olha só, gente, branquinha, bonitinha. Cagaram ela aqui no cupinzinho dela. Mas é uma baita de uma bezerra, viu? Bonita, viu? Olha só o tamanho. Ela... Pessoal, ela pariu à noite, a mochona, pariu à noite. E uma noite muito chuvosa, sabe? Tava muita chuva mesmo. E aí eu levantei de manhã, que não, a gente não viu ela, fui procurar. Aí a bezerrinha tava com frio tremendo, ela tinha nascido, acho que tinha umas 3, 4 horas, 3 horas que tinha nascido. Mas graças a Deus, deu tudo bem, tudo certinho, correu tudo bem. E ali tá ela, graças a Deus. Uma bênção de Deus. Ali tá a Nescau, tá vendo? A Nescau gosta de um carinho, só ela, ó. Ela gosta de um carinho. E aqui tá a branquinha. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês a branquinha. Vem, branquinha, vem. Vem. Ali tá o boi da mata. Tá vendo? Deixa eu ir lá no da mata. Ver se ele deixou eu fazer um carinho nele. Vem da mata. Vem. Olha só, gente. Mansinho. Ô, nego bonito. Ô, nego bonito. Pescoço grosso. Ô, nego bonito. Ô, nego bonito. Olha só, gente. É uma benção ele. Mansinho. Vai lá. Vai, vai lá. Vai lá na câmera. Dá um oi lá na câmera, vai. Cadê? Bora coçar a bunda. Gosta de coçar? Cadê, neném? Cadê? Neném gosta de coçar a bunda. Pessoal, mas ele é uma benção, viu? De manso. Manso, manso. Tá vendo? E não fugindo do assunto, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que dia que tá maravilhoso. Oh, uma tarde abençoada, gente, olha. Uma benção de Deus. Tá ali o nosso gadinho, graças a Deus. Vê se vocês veem lá, lá mais em cima, lá o brinquedo. Se vocês conseguem visualizar. Mas ele tá lá bem. E eu vou mostrar também os outros bezerrinhos aqui pra vocês, tá? Bora lá. Olha só, pessoal. Eu trouxe aqui a câmera pra vocês verem os outros bezerrinhos, como está, como eles estão, né? Tá vendo aqui o vermelhinho? Vem cá, vermelhinho, vem cá. Olha o outro, o pretinho. Esse aqui é o que pariu por último. E eu quero mostrar também para vocês a bezerrinha. Bora. Olha só, gente, ela aqui. Vai lá, vai lá. A bezerrinha da Gersinha. Vai, rapaz, sai do meio. Aí. Pode ficar aí, pode ficar aí. Olha lá, gente, ela lá. Ela vai ficar pequenininha igual a mãe, tá vendo? Ela é muito lindinha, tá vendo? Olha lá os outros lá, tá vendo? E agora eu vou levar vocês ali, pra vocês darem uma olhada. Olha o coxinho deles aqui, gente, com a raçãozinha.
Eles dormem preso, mas comem uma raçãozinha. Não passa fome, não. Vem cá, neném, vem. Vem. Olha lá. Eles ainda estão meio... Olha lá. É uma benção. Agora eu vou levar vocês ali na bezerrinha novamente. Olha só, pessoal. Eu trouxe a câmera aqui para vocês verem aqui, ó. Vê se vocês conseguem acompanhar aí comigo. A Nescau tá ali. A Nescau. A branquinha, né? Que era a bezerrinha da pretinha, que a pretinha amamentava. Tá vendo? E ali tá o da mata, gente. Querendo, alisando a Nescau. Vocês acreditam? Querendo namorar a Nescau já. Tá vendo? Olha, gente, que boi manso. Ele é uma benção, gente. Mansinho, mansinho, mansinho. Tá vendo? E é um boi que tem muita carcaça, viu, gente? Isso aqui é um boi. É um investimento e tanto para quem tem uma novilhada aí Nelore e quiser colocar um Cenepol. Eu aconselho, viu, gente? O boi é bom, tem carcaça. E eu vou ver o que que vai... Eu vou fazer essa experiência aqui na chácara e vou ver o que que vai acontecer. Eu acho que vai ser uma bezerrada bonita, viu? Que vai nascer. Ele tá aqui, as outras bezerras estão para ali. Deixa eu ver se vocês veem aqui a branquinha. Tá vendo aí a branquinha? A branquinha é a bezerrinha da pretinha, que a pretinha morreu. Aí ela tá, nós estamos amamentando ela na outra vaca ali. A outra vaca está amamentando ela, né? Claro. Olha aqui, gente, ela. Mansinha, ré, mansinha. Eita, beijinho, mansinha. Vai lá. Vai lá, olha lá. Vou mostrar aqui para vocês novamente a bezerrinha que nasceu, tá vendo? Ela tá deitadinha ali, bem branquinha, tá vendo? Pessoal, e esse é o vídeo de hoje, viu? Se você gostou aí, dê o seu joinha. Compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo, tá? Um abração, tá, pessoal? Fica com Deus. Olha só, quem quer mamar essa grandalhona, vai pra lá. Vem, Bochona, vem. Bora.